seu pai de merda. Olha lá, o copo de papai, olha lá. Deixa ele lá em cima, Lu. Oi? Deixa ele ali. Vou botar lá. Não vai lá. Vai lá com seu pai. Vem, Tata, tá bom. Vai, eu vou botar. Vai lá, Cauã. Olha lá, o seu avô vai pular. Vai pular. Meu pai, você vai pular ele. Vai se pular. Ô, Caju! Ô, Rita! Ele dá uma engraçada, mas na base... Deus do céu. Ai, Deus! Ai, Senhor! Ele vai escorregar. Ó. Ai, ele caiu lá, agora. Cauã, eu trouxe o colete. Eu trouxe. Tá tudo copeto no colo, vai, né? Olha lá, ele vai pular. Olha lá, o vovô vai pular na água, ó. Olha lá, o vovô. Para, Guilherme. O vovô vai pular. Ai, vô! Olha lá o papai lá, ó. Olha lá seu pai ali. Olha lá, vai pular. Meu Deus. Tá barrigada. Agora vai. Vai, amigo! Ai, Jesus! Ai, Jesus! Vai, Gal! Ai, Ai, pega ele, Edson! Ellison! Nossa, né? Caiu daí! Alguém lá, tudinho! Ai, Não, pra cara. ele não foi de barriga, viu? Pra ele foi perfeito. É, pior. Pra ele foi perfeito. Não vai fazer errado. Olha o cabelo, ele é estranho. Peraí. Até de frango tem. Até de frango. Que horror. Você não pulou de cabeça, você foi assim, ó. Oi? Você foi de barriga. Tá perdendo. Aí o vovô foi lá, ó.